Bem-vindos a mais um vídeo. Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Não se esqueçam de deixar o like, se inscrever no canal e compartilhar com seus amigos. Ó pessoal, nossas mandurias. Olha só. Cheia de abelha. Olha o melzinho aqui, ó. Os potinhos de mel. Cheinho de mel aqui, ó. Da manduria bem diferente. Os potinhos são bem grandes. Olha como tem bastante, ó. Agora tá bem cedo. Abri pra dar uma olhadinha na caixa, ó. Olha a quantidade de abelha. Isso aqui é... foi a última divisão que a gente fez. E é o sobrininho aqui, ó. A gente deixa o copinho alimentador aqui, ó. De vez em quando, no inverno, a gente acaba colocando a comida pra ela. Essa aqui foi a que eu mostrei agora. Agora eu vou estar passando pra uma outra caixa pra mostrar. As mandurias são as minhas preferidas. O doce é bem gostoso, além das jataí, né? Na verdade eu gosto de todas, mas a manduria eu gosto muito e quem faz as divisões sou eu mesmo. Essa aqui não tá aparecendo muito aqui em cima. E é... essa aqui ela sempre fica mais fechada, não sei porquê. Mas a gente já colocou melgueira. Teve uma vez que nós tiramos o mel dela. Mas agora... aí depois elas fecharam e elas não subiram mais para a melgueira. E elas ficam bem mais fechadas do que as outras. Mas tem comida, tem mel. E esse aqui é o, também é o sobrinho. Olha ali como tá o, os discos de cria. Queria ver se... ali a rainha, eu acho. Ó. Tá subindo ali a rainha. Bem no cantinho ali, ó. Ai, desculpa. Ai, tava subindo a rainha ali. Se não me engano, ela tá aqui bem no cantinho. Ali, ó. A bunduda ali, ó. Ali, bem ali, ó. Mas se escondeu. Ali. Tá subindo de novo. Ó. Tá querendo subir. Tá bem no cantinho ali, ela. Ai, sobe. Queria ver. Queria que ela subisse pra cima pra vocês verem ela. Não. Se escondeu. Se escondeu, não. Não deu. Se escondeu. Olha ali. Ali a rainha. Bem bundudona. Fechando aqui porque tá meio friozinho hoje. Aqui no Rio Grande do Sul. Vou tá fechando para não ficar muito tempo a caixa aberta. Essa aqui é a outra, fica aqui no meio das pitaias, ó. É a manduri, essa rainha que eu mostrei pra vocês é da manduri. Ó, pessoal, como tá essa outra caixinha de mel. Gente, o mel da manduri é muito gostoso, muito mesmo. Olha só, tem mel. Esses aqui são mel. Esse aqui eu acho que é de própolis. Não, tem os dois juntos, ó. Ela bota um pouco de própolis em cima do mel. Tá vendo aqui, ó? Esse laranjinha aqui é própolis em cima. Esses aqui são mel. Vou até mexer um pouquinho aqui, ó. É, elas botam um pouquinho de própolis em cima do mel. Também tem o copinho alimentador. Mas a gente, nossa, faz muito tempo que não alimenta mais elas. Essa aqui também foi eu que fiz a divisão. Aí assim, ó. A gente tinha uma caixa só. Daí quando eu via uma princesa,
Às vezes eu até achava no chão, eu pegava, corria, fazia, arrumava uma caixinha e fazia a divisão eu mesma. Porque essa aqui, eu acho muito bonita essa abelha, e mais bonito ainda os potes de mel que elas fazem. Olha o tamanho que é, esses são enormes, esses aqui. Ó, essa aqui fica perto de um pé de araçal. Também é meio junto da outra aqui, ó. As duas são manduri. Ó, pessoal, essa aqui também, ó. Olha a quantidade de comida. Deixa eu ver se eu não vejo a rainha nessa aqui também. Ó, a postura tá aqui em cima. Deixa eu ver se não aparece a rainha. Não, estão todos fugindo. Essa aqui elas se escondem muito rápido. Muito depressa. Ó, mas olha a postura como tá linda. Olha o tamanho dos discos de cria. Essa aqui ela fecha bem o ninho. Faz o invólucro, mesmo inverno e verão, tá sempre bem fechado. Tem bastante pólen, mel, quer dizer, aqui, ó. Tem a populaçãozinha de abelha bem grande até, ó. Olha a quantidade de comida. Eu tava esperando para ver se a rainha aparecia de novo, mas eu vou fechar aqui para não ter perigo. Porque, como eu falei, tá meio fresquinho aqui no Rio Grande do Sul. Então, eu vou estar fechando aqui. Essa aqui é a caixa-mãe, ó. Que a gente começou as divisões por aqui. Também tem bastante abelha, que a gente não fez mais divisões. Tem bastante abelha, tem bastante comida. Vou dar uma olhadinha para ver se eu não acho a rainha aqui. Também vou parar um pouquinho aqui. Eu não vou mexer muito. É que essa caixa que ela é muito alta. Ó, olha a altura dela. Ela não tem módulo, ela é inteirona. Então não vou estar mexendo. De repente está mais lá embaixo e eu não quero mexer muito no ninho delas. Aí, mas só para vocês verem, olha o tamanho. Tamanho dos potes de mel, ó. Olha aqui, são tudo bem grandes. Esses aqui estão todos cheios. Aqui, ó, nesse canto aqui também, ó. Olha os potão, tudo cheio. Pote de mel. Essa abelha é muito legal. A população dela não é muito grande, mas é, olha o tamanho dos potes de mel que elas fazem. Ó, pessoal, aqui, ó, aqui são duas caixas também de manduri, né? Uma, essa aqui é a caixa mãe, essa aqui fica virada para cá. E essa outra virada assim, ó. Bom, o vídeo de hoje foi esse. Se gostarem, curtam, compartilhem com amigos, se inscrevam no canal. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Muito obrigada a todos que estão se inscrevendo no canal. A gente vai ficando por aqui. Não esqueçam de curtir o vídeo, compartilhar com os amigos e se inscrever para a gente chegar a 1K.